E agora o assunto é economia. A carne de peixe está entre os alimentos com maior queda no preço nos últimos 12 meses. Muita gente aproveita o momento para comprar mais. E além de cuidar do bolso, também cuida da saúde. Variedade de peixes e valores que estão mais atraentes aos consumidores. De acordo com a APAS, Associação Paulista de Supermercados, a carne de peixe é destaque dentre os alimentos que tiveram queda no preço nos últimos 12 meses. Uma boa opção para quem quer fugir da carne vermelha, que continua pesando no orçamento das famílias. Muito salgado. Vai ficar sem carne. Vai por mais batata do que carne. Compensa mais o peixe, o frango, do que a carne vermelha. A queda no preço do pescado se deve em função do período pós-quaresma. As empresas estão desovando estoques e ocorre uma queda e realização de promoções nesse período. No levantamento da APAS, referente ao período de abril de 2015 a abril deste ano, estão em evidência o porquinho com redução no preço de 33%, o pintado com diminuição de quase 12% e o dourado, que está 8% mais barato. Bom para o bolso e também para a saúde. A carne de peixe é rica em vitaminas e tem menos gordura saturada. A recomendação de especialistas é comer no mínimo 2 vezes na semana. E uma média diária estimada para consumo é de 70, 75 gramas até umas 100, 110 gramas. É importante também falar aqui sobre a preparação, porque dependendo da forma de preparação você acaba perdendo essas vitaminas e minerais. Então a melhor forma de preparação do peixe é grelhado, cozido ou até mesmo ensopado, e nunca frito, porque a fritura acaba aumentando o teor de gordura ruim e perde essas vitaminas e minerais. Benefícios que podem ajudar a prevenir muitas doenças. O maior benefício, na verdade, do peixe é a prevenção de doenças cardiovasculares, por conta do ômega 3, que é o ácido graxo, né, insaturado, que é uma gordura boa, vamos dizer assim. Também melhora a memória, concentração. Também é um anti-inflamatório, diminui risco para osteoporose por conta do cálcio, da vitamina D. E pelo jeito, tem muita gente de olho nas vantagens que a carne de peixe oferece. Nesta peixaria, as vendas subiram 20% em relação ao ano passado. Dentre os peixes mais requisitados, a variação de preço é de R$ 7,90 a R$ 22,90 o quilo. Tem até opções temperadas para quem busca facilidade no preparo. Aumentou bem o nosso consumo de pescado. A gente está vendendo muito bem. E tem opção para todos os gostos. Qualquer pessoa, a gente tem bastante variedade para todos os gostos. E se depender de alguns consumidores, a venda de carne de peixe deve continuar forte. Muito legal tomar uma cervejinha com os amigos e também fazer um sushi, né? Que é super gostoso. A médica recomendou, então ajuntou o útil, né? Que eu amo peixe, vou levar peixe. Frito, assado, ensopado, tudo eu gosto, muito bom.